Bom dia pessoal, mais um dia de Vlogmas. Então hoje é dia 9 de dezembro e são neste momento 9 e 6. Ontem não vos mostrei onde é que eu pus o copinho de Starbucks, pus o líquido, ainda está assim muito encavalitado porque eu tenho ali embalagens de perfume vazias e assim que eu provavelmente vou usar para decorar quando tiver assim a minha penteadeira mais bonita, para depois também vos mostrar, vocês já sabem. Que eu vou querer colocar então assim um espelho com luzes à volta aqui e depois aqui vou querer comprar um móvelzinho com gavetas para arrumar uma garagem para não ficar assim tudo aqui em cima. Mas pronto, mais para a frente, espero em breve também que essas mudanças aconteçam e depois mostro-vos tudo, obviamente. E portanto eu agora vou abrir a prenda do dia de hoje, vou comer e portanto é isso. Já vos venho mostrar tudo. Bem, pessoal, vou agora comer. Trouxe aqui para o quarto, portanto, uma torradinha e café com um bocadinho de leite. E pronto, eu ia dizer que quem já me acompanha há mais tempo já sabe que eu quero fazer isto à minha penteadeira, portanto, vai ser colocar o espelho com as luzes à volta e pôr uma comodazinha com gavetas, porque não quero que fique isto tudo aqui em cima. Basicamente, o que eu provavelmente vou deixar é os batons, assim, os copinhos e aqueles copinhos assim, estes assim e. Quase todo, tudo o que tenho à volta, por assim dizer, vai tudo para as gavetas, estes pós, assim, estes utensílios, essas coisas, vai tudo para as gavetinhas. E portanto é isso, eu quero ver se faço isso em breve. Já há imenso tempo que eu quero fazer isto na minha penteadeira e ando a adiar, mas pronto. Ver se em breve faço. E agora vou comer, vou depois me despachar para as aulinhas. Portanto, até já. Bom pessoal, vou agora então fazer a minha maquilhagem. Já tomei o um pequeno almoço, já lavei os dentes, já lavei a cara, estive a fazer a minha cama. Só deixo isto aqui para a Iris. E tenho ali o computador ligado porque ainda está a carregar o vlog de ontem, está a 60 e tal ou 70 e tal por cento. A Irisinha está aqui, diz olá às meninas. Olá meninas. E pronto, hoje vou levar esta revista que eu trouxe ontem lá da Phil para ir a ler no comboio. Para sempre assim, se vou distraída um bocadinho. Não sei se vos disse as horas, disse 9h48. E portanto é isto, meus amores. Vou-me maquilhar e depois vou escolher a roupa e vestir-me. Depois, entretanto, eu digo-vos alguma coisa. Portanto, até já. Então, meus amores, já me maquilhei, como podem ver. E agora está na hora de escolher a roupa e cá vou eu para o meu Pinterest para o álbum Outfits. Outono e inverno para ver o que é que eu vou vestir para me inspirar. Portanto, tenho que ver, vou-vos dizer então qual é que é o batom que eu estou a usar, que não é um batom, é um lápis de lábios, que é da Essence, que é o Essence Lip Liner na cor 05 Softberry, que eu gosto imenso deste tom, é um rosa assim queimado, bem queimado. E ainda não escolhi o perfume, mas se calhar vou usar este novo. Portanto, vocês viram que foi a prenda de hoje, foi. Portanto, este perfume da Rihanna que é o Rebel qualquer coisa. Este é o Rebel e este é o Rebel não sei o quê. Portanto, hoje, a prenda de hoje foi o perfume com o gel de duche com o mesmo cheiro. Se calhar vou usá-lo hoje, não sei ainda, ainda tenho que ver. Mas basicamente o que eu vou fazer agora é ir para o meu Pinterest, ver o que é que eu vou usar hoje, que roupa é que eu vou usar hoje. Portanto, vou-me inspirar aqui no Pinterest para escolher. Portanto, é isso, pessoal. Até já. Ok, pessoal, já estou prontinha, já me vesti, já arranjei o cabelo, como vos disse ontem, está sujo, portanto apanhei. Eu fiz aquele truque que é para o cabelo parecer muito mais comprido, que é basicamente vocês apanham uma mecha só da parte de cima do cabelo e o resto deixam solto. Não sei se vocês conseguem ver, mas basicamente é isto. Espero que vocês tenham um cabelo enorme. Mas pronto, vou-vos mostrar o look então de hoje.
É então assim, estou com as minhas botas da Timberland, estou com estas jeggings da Zara pretas com os botõezinhos dourados. Por baixo tenho um topzinho básico de alças da Stradivarius. Depois tenho esta camisola assim grossinha com uma gola que também é da Stradivarius. E por último tenho este casaco de ganga que também é da Stradivarius. Como mala vou usar a minha da Primark, claro, eu não a largo. E pronto, é isto pessoal. Vou desligar a música porque senão isto vai-me cobrar direitos de autor, como sempre. Está aqui ainda a Irizinha, mas daqui a bocado tenho que ir para a rua porque ela não pode ficar aqui sozinha, não é? Porque senão faz as neiras. E tenho o vídeo a acabar de carregar, está a 81%. E neste momento são 10h46. Ainda é cedo, ainda é muito cedo. Eu só tenho como a meia-dia e 6, por isso ainda é muito cedo. Tenho que pôr perfume, ainda não pus perfume. E acho que vou pôr mesmo este aqui que eu recebi hoje. Yeah. Vou pôr nos pulsos ainda, mas já ponho. E portanto é isso, pessoal. Depois, entretanto, digo-vos qualquer coisa. Até já! Então pessoal, já estou aqui com o pessoal. Pessoal, estou com o pessoal. Olá pessoal. Olá. Mais um dia preparados? Sempre preparados. Sempre preparados. Já nasceram preparados, não é verdade? É isso. Estamos a caminho já. Já estamos quase a chegar. Quase. Oi. Quase. Já ali à frente. Já não... O quê? O que é que estás a dizer, Joana? Tu viste aquilo que tu estavas a falar. É pá. Mas acabei a contar isso também não é? Aquilo que tu estavas a falar. Aquilo que eu estava a falar. E eu atrás a fazer as caretas. Ah, eu vi! Eu quando vi o vídeo assim. Opa, mas estes caras estavam a rir e eu pensava que eles estavam a falar dos lábios, a rir isso, a cena dos lábios, mas não. Assim, a Jéssica vai se zangar. Não, por acaso não. Eu tive assim, oh meu Deus. Daniel muito concentrado na sua passada. Por acaso, pensar na vida. Pensar que já não há greve do metro. Yeah! Agora outra coisa mais alta. Pronto, exato. Pronto, pessoal, estamos quase a chegar, depois eu comunico. Até já. Pessoal, hoje estivemos a fazer eyeliner e eu fiz dois eyeliners ao Pedro. Espera, ainda não mostres. Mete os óculos. Então, fiz um primeiro eyeliner fininho, normal, e depois quis fazer um eyeliner pin-up. E no fim, o Pedro pediu-me para fazer um esfumado com verde. Portanto, ficou tipo assim. Ó. Oh. Hã? Que máximo! Estão a perceber? Estão a perceber a situação? Pronto. O cliente pede um esfumado verde, a profissional faz um esfumado verde. É assim que é. É assim que é. Portanto, é isso, pessoal. Estamos agora aí para o intervalo. Portanto, até já. Quem não sabe, já percebeu. O meu namorado está sempre a falar comigo. Eu falo a sério. Beijinhos. Então, oh, lá vem esta. Aqui a falar. Eu não sei quem, não sei. Pessoal, já saímos da aula. Porque adora falar alto. Adoro! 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 Nem o público, meninas. A culpa é da Raquel, a culpa é da Raquel. E o Daniel sente-se envergonhado. Mentira! Nada a ver. Nada a ver. Bom, pessoal, eu estava a dizer, já saímos da aula. Hoje foi eyeliner. Foi a última aula com a nossa professora de maquilhagem. Vamos ter outra professora de maquilhagem. Outro, quantos mais o check vais ter? Não, vamos ter outra de maquilhagem de lado. E outra? Aí é a Maria, depois logo para a aula. E pronto. Vai ter mais três, de edição. Pronto, é isso. Televisão. É tudo. Nós somos. Vai ser um. É tudo. Tudo a que temos direito. Tudo a que temos direito. Uma maquiagem diferente para cada objetivo. Exatamente. Meus amigos. Eu já tive eyeliner, mas foi o Pedro, que já não está aqui, senão eu ia xingar ele. Que fez o eyeliner todo torto. Não, ficou fixe, só que depois um estava diferente do outro e eu decidi tirar. Mas pronto, hoje foi a aula de eyeliner.
E portanto, é isto, pessoal. Vamos agora para os transportes. Portanto, eu depois digo-vos qualquer coisa. Eu tenho xixi. Outra vez? É verdade, até já. Outra vez. Olá, meus amores, já estou em casa, estou aqui a tirar as coisinhas da mala que não são necessárias, não é? Tipo o telemóvel, o lápis que hoje usei, ou se fosse batom era o batom. Pronto, as coisas que eu meto na mala e que depois chego à noite e não preciso ter na mala. E então estou aqui a tentar fechar a minha necessaire só com uma mão, que está a ser algo complicado. Ok, já está. E vou arrumar aqui a minha mala. E arrumar aqui estas coisitas todas. Então, eu já cheguei a casa, como já devem ter reparado, não é? São neste momento 7h10. E pronto, o vlog de ontem já saiu, no entretanto. E eu deparei-me que eu editei, fiz a edição mal. Ainda não vi tudo, mas eu acho que de resto ele está bom. Mas na parte em que eu estou a mostrar a prenda do dia, portanto eu mostrei a prenda do dia normalmente, rápido, com música, e logo a seguir aparece outro clipe igualzinho, mas sem estar rápido e sem música. Eu ainda pensei em eliminar, mas tipo, se for só essa parte, vocês não se importam, pois não? É que tipo, estar a apagar agora o vídeo, a editar novamente, renderizar, carregar, mais um dia e depois é um dia em atraso, que depois este vídeo não sai logo. Portanto, eu espero mesmo que vocês não se importem desse bocadinho. Eu acho que mais nada está mal. Eu ainda não vi o vídeo todo, eu comecei a ver o vídeo no comboio, mas depois eu gastei logo imensos dados só de estar a ver um bocadinho do vídeo e então desliguei para não estar a pagar dados. Ainda não vi o resto do vídeo, mas eu acho que... Eu acho que de resto está bom. Porque eu depois, quando vi que isso estava mal, eu fui ver os comentários, porque podia haver algum comentário de alguém a dizer que eu tinha repetido essa parte ou qualquer coisa assim, e ninguém disse nada. Portanto, eu acho que vocês não se importaram. Mas pronto, é isso, pessoal. Portanto, o vlog é este aqui. É o de dia 8. Portanto, Parque das Nações, Armazéns do Chiado, Trânsito, etc. Portanto, é esse o título. Se aparecer, se ele lhe apetecer aparecer. Aí está. Portanto, é este o vídeo. Eu espero mesmo que vocês não se importem daquela parte estar repetida. Foi mesmo um erro meu, tenho que estar com mais atenção de uma próxima vez. E portanto agora o que eu vou fazer basicamente é tomar um grande duche, porque estou mesmo a precisar. Antes disso vou-vos só dizer o que é que nós vamos fazer na sexta-feira. Vai ser muito fixe. Portanto, a nossa professora de maquilhagem disse-nos, portanto deu-nos um recado do Tiago, que é o nosso coordenador do curso. Para quem não sabe e para quem não me segue no Snap, o Tiago, Tiago Espírito Santo, é o coordenador do nosso curso de Styling e Makeup. Eu acho que já tinha dito isto no vídeo onde falei do curso. E se vocês seguem a Inês Mocho no Snap, vocês já o conhecem, porque o Tiago é aquele senhor careca que aparece muita vez com a Inês Mocho. Ele é amigo da Inês Mocho. E ele é o coordenador do nosso curso e também, inclusive, é nosso professor e dá-nos aulas. E então, ele mandou um recado através da nossa professora de maquilhagem, para nós, que basicamente é um trabalho que nós vamos ter que fazer sexta-feira, começamos sexta-feira, mas é só para entregar em janeiro. E então, basicamente, o que nós temos de fazer é, sexta-feira, nós não vamos ter aula na escola e não vamos estar com professor nenhum, mas basicamente vamos para o El Corte Inglês. Eles pediram-nos para nós irmos para o El Corte Inglês, pesquisar 5 criadores
que, pronto, que criassem tanto maquilhagem como roupa, pesquisarmos em que é que eles se inspiram, qual é que é o tipo de mulher em que eles se inspiram, por exemplo. E portanto temos que ir ao El Corte Inglês até falar com as colaboradoras de cada, que estejam em cada marca, tipo, por exemplo, Chanel, Michael Kors, por aí, estão a ver essas marcas, e basicamente é fazermos isso. Temos que entregar o trabalho em janeiro, mas pronto, eles deram-nos agora esta sexta, portanto não vamos para a escola, não vamos ter aula na escola, não vamos estar com o professor, mas vamos para o El Corte Inglês pesquisar acerca disto, e depois também em casa fazemos o trabalho de pesquisa também via internet. Mas pronto, sexta-feira vai ser isso que vai acontecer. Tipo, a nossa professora disse que não é preciso irmos todos juntos, nem irmos todos à mesma hora, estão a perceber? Mas pronto, basicamente é isso que vai acontecer na sexta-feira. Portanto, sexta-feira vamos ao El Corte Inglês, minha gente, gira, vocês vêm comigo, claro. E pronto, acho que é isto que eu vos tinha para dizer. Portanto, eu agora vou tomar um grande duche e tenho que lavar este cabelo que está terrível. Portanto, é isso que eu vou fazer. Portanto, até já. Então, meus amores lindos, entretanto, aqui estou eu de novo. Já jantei, já tomei uma duchezinha, lavei o cabelinho. Neste momento são 8h20 e eu, entretanto, já estive a abrir a cama, a preparar tudo, lindo e maravilhoso. E eu agora, tipo, não sei o que é que vou fazer, mas muito, muito provavelmente vou acabar de ver o meu vlog de ontem para ver como é que ficou, porque assim, eu normalmente edito, vou editando, vou vendo algumas partes e não vejo tudo no final, tipo, normalmente sai-me sempre bem, mas ontem não foi o caso e enganei-me naquela parte. Entretanto já vi mais um bocado do vlog e a voz não está 100% tipo a combinar com a imagem, estão a ver, está tipo 99% a combinar com a imagem, não está 100%. Mas pronto, espero que vocês não se importem com isso. Foi um pequeno, grande, não foi assim grande erro, mas foi um pequeno erro meu e eu peço desculpa por isso. Mas pronto, eu acho que provavelmente agora vou começar a editar este vlog para ficar tudo certinho, porque eu normalmente edito já à noite, já muito tarde, já muito cansada. E tipo, já estou meio a dormir, meio acordada, estão a ver, mesmo tipo ansiosa, vá, despacha isto porque tens de pôr a carregar para elas conseguirem ter vídeo amanhã e tens que ir dormir porque estás cheio de sono e porque tens aulas, e assim eu acabo por tentar fazer as coisas o mais rápido possível e já com bastante sono. Mas eu vou aproveitar que estou bem, sem sono ainda, estou cansada, mas isso é normal ao final de um dia estar cansada. Mas vou começar já a editar o vlog e, portanto, depois digo-vos qualquer coisa, se depois, entretanto, fizer mais qualquer coisa de interessante. Por isso, até já! Então, meus amores, eu, entretanto, não tenho estado a fazer assim nada, nada especial. Basicamente, tenho estado aqui no computador a ver, portanto, a ver mails e assim. O costume é responder aos vossos comentários. Estive a ver vídeos no YouTube também. E pronto, eu sei que hoje o dia não foi assim nada de especial, não mostrei assim muita coisa, mas no entanto espero que vocês tenham gostado. E pronto, amanhã eu era para ir arrumar a garagem com o meu pai, mas ele já não vai poder, portanto já não vou arrumar a garagem amanhã. Amanhã também não tenho aulas, por isso não sei o que é que vou fazer amanhã, mas claro que vocês vão estar sempre comigo e logo veremos o que é que vamos fazer amanhã, não é? O que é que nós vamos fazer amanhã? Eu e vocês? Não sei. Mas pronto, pessoal, eu agora vou juntar esta parte do vídeo ao vlog que já editei, vou pôr a renderizar, vou pôr a carregar no YouTube, provavelmente vou ver mais um ou dois vídeos. Ou então vou ver snaps, porque neste momento já são, ainda não vos tinha dito as horas, mas neste momento são 11h41, é quase meia-noite. E portanto eu, depois de acabar de editar o vlog de hoje e de renderizar e pôr a carregar no YouTube, provavelmente vou ver mais um ou dois vídeos no YouTube, ou então vou ver snaps. Portanto é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado mais um dia
e tenham gostado de me acompanhar. Muito obrigada a todas que têm comentado, a todas que têm deixado o vosso gosto e a todos os novos subscritores. Obrigada, sejam muito, muito bem-vindos, porque já somos mais de 8.500 subscritores e eu estou muito, muito feliz. Obrigada a vocês, se não fossem vocês isto não era nada. Portanto, eu adoro-vos muito. Então, ontem estava a dizer ao Kiko que eu gosto mesmo bué dos meus subscritores, mesmo bué, bué, bué. Eu adoro-vos muito, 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 muito. E, portanto, muito obrigada por vocês estarem aqui sempre a acompanhar o canal, sempre a acompanhar-me, deixarem o vosso feedback, o vosso comentário, o vosso gosto, que eu fico muito feliz mesmo. Portanto, é isso, pessoal. Vou acabar de editar o vlog, juntar esta parte, e vou pôr a carregar no YouTube e depois vou descansar. Portanto, é isso. Beijinhos e até amanhã.